Professora Wayo. Opa. Para quem não sabe, eu sou o Balneário. Eu fiquei me pensando. Wayo ou essa professora veio dos Estados Unidos, ou o nome dela é Val. Só que no Val é nome de homem, não sei se você sabe. Aí depois de um tempo, passou o cara na rua ali gritando. Oh, Wayo, oh, Wayo. Aí depois disso eu comecei a rir muito, eu entendi tudo. Então esse foi o vídeo, deixa o like, se inscreva, tchau.